quase 500 casos de sarampo confirmados em São Paulo, o governo do estado decidiu intensificar a campanha e instalou postos de vacinação em terminais de metrô e trens na capital e em cidades do entorno. O repórter Dimas Soldi está num desses terminais e conversa agora com a gente. Bom dia, Dimas. Muita gente se vacinando por aí? Ainda não, daqui a pouquinho, começa às 10 horas da manhã aqui na Estação Pinheiros, que fica na zona oeste da cidade e vai até às 4 horas da tarde. Mas a gente já vê aqui, olha só, o pessoal se preparando, tem bastante fila, bastante gente esperando para ser vacinada. A campanha foi intensificada nesta semana aqui em São Paulo. Postos volantes de vacinação foram montados em estações de trem, metrô e até em terminais de ônibus. Devem se vacinar bebês de 6 meses até 1 ano e jovens de 15 a 29 anos de idade. Para esse público, não é preciso apresentar a carteira de vacinação. Para as demais idades, a orientação é procurar uma unidade de saúde aí com a carteira de vacinação para verificar se é preciso ou não se vacinar. O estado de São Paulo vive um surto de sarampo. Até agora, neste ano, foram confirmados 484 casos da doença, a grande maioria aqui na capital paulista. A vacinação protege contra sarampo, rubéola e também contra a caxumba. Obrigada, Dimas, pelas suas informações. É importante se vacinar aí.